noite, irmãos. Vamos ficar em pé? Vamos abrir as nossas Bíblias no livro do Êxodo, capítulo 15. Eu quero ler com vocês nessa noite três textos. Êxodo, capítulo 15, nós vamos ler três textos. Êxodo, capítulo 15, e nós vamos ler do verso 1 ao verso 3. Diz assim: Então cantaram Moisés e os filhos de Israel este cântico ao Senhor, dizendo: Cantarei ao Senhor, porque gloriosamente triunfou e lançou no mar o cavalo e o seu cavaleiro. E o verso 2, ele vai continuar dizendo: Porque o Senhor é a minha força e o meu cântico. Ele se tem tornado a minha salvação. É Ele o meu Deus. Portanto, louvarei. É o Deus de meu Pai. Por isso, o exaltarei. O Senhor é homem de guerra e Jeová é o seu nome. Amém? Vamos ler o verso 3 juntos? Só o verso 3, vamos lá? O Senhor é homem de guerra e Jeová é o seu nome. Amém? Esse é o cântico de Moisés. É o cântico que Moisés canta logo após ele triunfar, logo após ele passar junto com aquele povo ali pelo Mar Vermelho. E é interessante que ele diz aqui no verso 2, dizendo: O Senhor é minha força e é o motivo da minha canção, né? Quando ele diz ele é o motivo da minha canção, ele está dizendo em outras palavras: ele é o motivo pelo qual eu tenho alegria. É por isso que eu me alegro. É ele que tem me dado força no dia da angústia. E ele também me foi por salvação. Por isso eu louvarei. Agora o verso 3 ele diz: O Senhor é o homem de guerra. Eu não sei quais são as suas lutas, eu não sei quais são as suas batalhas. E quando Moisés ele diz isso, ele fala de uma batalha que ele não conseguiria vencer. Ele fala de uma dificuldade, de um momento na vida dele que ele jamais conseguiria triunfar. E ele entende que foi a mão do Senhor quem fez isso. Ele entende que foi Deus que interviu naquele momento. E eu quero começar com você nessa noite, falando com Deus, orando, pedindo ao Senhor. Quem sabe você não tem vivido guerras, quem sabe você não tem vivenciado algumas batalhas na sua vida, na sua casa, batalhas interiores, eu não sei. Quem sabe você não tem passado por algumas lutas e você precisa dessa intervenção de Deus. Quem sabe você já tentou de tudo, já fez de tudo, mas não consegue vencer. São lutas, são dificuldades, são batalhas que você tem vivenciado. E nessa noite nós podemos contar com este Deus. Este Deus que é conhecido como Senhor e é homem de guerra. É Ele quem guerreia as nossas guerras quando elas se tornam impossíveis. É Ele quem entra para nos dar vitória quando nós estamos fragilizados. E é com este Deus que nós podemos cantar e dizer: Ele me foi por salvação, porque Ele é o Deus da nossa salvação. Amém? Você pode fechar seus olhos, você pode falar com o Senhor nesta noite. Fale com Deus aquela oração sincera, que ninguém ouça, que ninguém veja quais são as dificuldades, os problemas que você está vivendo ou passando. Mas lembrando que você tem um Deus que é o Deus de guerra, um Deus que não te abandona. Mesmo Deus que abriu o Mar Vermelho pode abrir os mares na sua frente, que estão à sua frente. O mesmo Deus que fez a impossibilidade ali diante de Moisés e diante daquela multidão que saiu do Egito. É o mesmo Deus que pode fazer o impossível também na sua vida. Fale com Ele agora. Entrega para Ele agora. Quem sabe você nessa noite não vai ver os impossíveis de Deus acontecendo. Os mares se abrindo, as impossibilidades, aquilo que era impossível acontecendo na sua vida. Porque a Bíblia diz em Hebreus 13, 8, que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e o será eternamente. Pai, nós estamos aqui nesta noite porque nós temos essa certeza, nós temos essa convicção de que o Senhor é homem de guerra e Jeová é o seu nome. Nós estamos aqui porque sabemos que o Senhor não é apenas o Deus de Moisés. O Senhor não é apenas o Deus dos nossos ancestrais, mas o Senhor é o nosso Deus. Assim como aquele povo estava diante de uma grande dificuldade, mas eles viram e cantaram e disseram depois: porque o Senhor me foi por salvação.
esse Deus, o Deus da nossa salvação, o Deus presente em todos os momentos, o Deus que não fica de braços encolhidos, não fica de mãos atadas, quando vê os seus filhos passando por necessidades ou por dificuldades. Senhor, por isso nós oramos agora. O Senhor sabe de lutas que mães, pais, filhos têm enfrentado, as lutas que os jovens têm enfrentado, as lutas, Senhor, que essa esposa tem enfrentado em casa, que este marido tem enfrentado, Senhor. E é por isso, Deus de guerra, nós oramos a Ti agora, porque sabemos que sozinho, com a nossa própria força, nós não conseguiremos vencer. Pai, é por isso, Senhor, que nós estamos aqui. E é certo que nós cantaremos, nós louvaremos, Senhor, e nós passaremos pelas impossibilidades da vida, como aquele povo passou pelo Mar Vermelho, diante daquilo que estava obstruído outrora, diante daquilo que era a impossibilidade, a dificuldade, assim como eles passaram, marchando, dançando e cantando. Senhor, nesta noite, nós iremos passar pelas dificuldades, louvando, te adorando, celebrando, porque sabemos que em todos os momentos o Senhor continua sendo Deus, porque sabemos que todos os momentos nós devemos nos alegrar, porque nós não andamos, Senhor, por aquilo que nós estamos vivendo, mas nós caminhamos pela fé em Cristo Jesus. E é por isso que nesta noite nós estamos aqui para celebrar, celebrar aquele que é o autor e consumador da nossa fé, celebrar o Senhor, o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Nós te damos honra, louvores e glória aqui neste lugar. E esta é a nossa oração em nome de Jesus. Amém e amém, amém. Fala para três pessoas, pelo menos três pessoas nessa noite, eu não sei qual a sua dificuldade, mas celebre, porque Deus já está abrindo os mares à sua frente. Pode celebrar, porque Deus não está apático ao teu problema. Você vai cantar em meio às maiores dificuldades da sua vida. Amém? Glória a Deus. Vamos celebrar ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Boa noite, queridos. Paz de Deus. Quero celebrar com você neste momento. Então, quero convidar vocês a dizer que a nossa força vem do... Vem do... Amém. Cante isso para Deus. Senhor é nossa força, a Ele toda honra e toda glória, todo domínio e majestade pertencem a Ele para sempre, amém. A alegria do Senhor é nossa força, a Ele toda honra e toda glória, todo domínio e majestade pertencem a Ele para sempre, amém. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, move o céu com sua adoração. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, adore ao Senhor. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, move o céu com sua adoração. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, se necessário for, tire o pé do chão. Do Senhor é nossa força, a Ele toda honra e toda glória, todo domínio e majestade pertencem a Ele para sempre, amém. A alegria do Senhor é nossa força, a Ele toda honra e toda glória, todo domínio e majestade pertencem a Ele para sempre, amém. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, move o céu com sua adoração. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, adore ao Senhor. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, move o céu com sua adoração. Celebre ao Rei, exalte ao Rei, se necessário for, tire o pé do chão.
Posso ouvir vocês? Todo mundo junto? Vamos? Agora. Celebre ao rei, exalte ao rei, move o céu com sua adoração. Celebre ao rei, exalte ao rei, adore. Glória a Deus, digno de toda a honra e toda a glória. Glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, seu poder sobre mim. Os céus abertos hoje eu vou contemplar, o vapor desceu neste lugar. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, seu poder sobre mim. Céus abertos, hoje eu vou contemplar. O amor desceu neste lugar. Oh, oh, eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber. Vou louvar o teu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, seu poder sobre mim. Os céus abertos hoje eu vou contemplar, o amor desceu neste lugar. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui, a sua mão, seu poder sobre mim. Os céus abertos hoje eu vou contemplar, o amor desceu neste lugar. Oh, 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 eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber, vou louvar o teu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Eu quero ver agora o seu poder, a sua glória inundando meu ser. Vou levantar as mãos e vou receber. Vou louvando o teu nome, porque eu sinto o Senhor me tocar. Refúgio, a glória eterna,
que Jesus, o Rei dos Reis, breve os reinos deste mundo seguirão as suas leis, e os sinais da sua vinda mais se mostram cada vez. Vencendo vem Jesus, cante pra ele. Chama os crentes, a batalha já suou. Cristo à frente do seu povo, multidões já conquistou. O inimigo em retirada, seu furor já demonstrou. Vencendo vem Jesus. Glória, glória, aleluia.
vai, igreja. Porque ele está vivo, amém? Amém? O maior símbolo do cristianismo não é a cruz, o maior símbolo do cristianismo é o túmulo vazio, porque se ele só tivesse morrido, se ele tivesse só passado pela cruz, e se ele não tivesse vencido a morte, nós não estaríamos aqui nessa noite. É por isso que nós nos prostramos diante daquele túmulo vazio, amém? Amém? E porque ele venceu a morte, eu e você podemos crer no amanhã, e porque ele venceu a morte, não existe mais fobia, não existe mais medo, porque ele é vivo, ele reina, ele é soberano e ele tem todo o poder sobre os céus e na terra. Amém? Mas quem sabe você não está aqui e cantou isso apenas da boca para fora. E nessa noite você quer dizer: Senhor, eu creio que o Senhor está vivo, eu não sei porque que eu estou passando por tantos problemas, por tantos medos, por tantas tribulações, mas eu creio que o Senhor está vivo, e eu quero colocar diante do Senhor os meus medos, as minhas aflições, as minhas preocupações. Eu quero colocar diante de Ti, porque o Senhor venceu a morte, o Senhor está vivo, e eu posso crer que amanhã vai ser bem melhor. Amém? Você que chegou aqui assim, quer colocar nos pés, no altar do Senhor, os seus pedidos, sai do seu lugar, por favor, vem aqui na frente, nós vamos orar, nós vamos interceder agora, nós vamos clamar ao Senhor. Suas aflições, os seus problemas, as suas dificuldades diante de Deus nessa hora. É porque Ele vive, eu e você, nós podemos crer no amanhã, porque Ele está vivo e por Ele ter o controle de todas as coisas, nós podemos crer que amanhã vai ser bem melhor. Pai, nós estamos aqui nesta noite porque nós cremos que o Senhor passou por aquela cruz. O Senhor passou, Senhor, por aquele túmulo, mas o Senhor está vivo e reina para sempre. E é por isso, Senhor, que nós podemos crer que o amanhã vai ser bem melhor. Senhor, é por isso que nós podemos descansar, porque nós cremos que o Senhor já está no nosso amanhã. O Senhor já está preparando todas as coisas que nós necessitamos. Senhor, mas muitas vezes as aflições, muitas vezes a angústia, o medo, Senhor, tenta nos fazer desacreditar. Vem, Senhor, para roubar a nossa fé. Mas nessa noite nós estamos aqui para dizer que nós cremos neste Deus Todo-Poderoso. Nós estamos aqui, Senhor, porque nós cremos que podemos contar para os problemas do amanhã contigo, Pai. E nós queremos vencer esses medos, vencer, Senhor, essas angústias e vivermos, Senhor, naquilo que o Senhor disse em João 10:10, e termos aqui essa vida e vida em abundância. Nós oramos, Senhor, e pedimos que o Senhor venha e atenda o nosso clamor nesta noite. Esta é a nossa oração em nome de Jesus. Amém e amém, Senhor. Glória a Deus.
Deus. Deixa eu dar alguns avisos aqui importantes. Isso. Dia 21 do 10 tem rede de casais, tá ok? Às 20 horas aqui, acho que é no Salão Edith Rocha. Dia 17 de novembro, dia 17 de novembro, dos dias 17 ao dia 19, vai estar acontecendo o retiro de adolescentes. Nós não iríamos fazer por virtude da prova, né, do IFES, que saiu justamente no mesmo dia. Nós tínhamos uma quantidade muito grande de adolescentes que iriam participar da prova do IFES, mas aí nós soubemos, que essa prova do IFES foi transferida para um outro dia. Então nós vamos voltar aí, ó, retiro de adolescentes, tá ok? Com o tema renúncia. Para cada escolha, uma renúncia. Nós precisamos renunciar mesmo se nós quisermos ter vitória em qualquer área da nossa vida, tá ok? Então você que é adolescente, pai de adolescente, tio de adolescente, quer enviar o seu adolescente lá fora, nós podemos dar maiores explicações, valor de R$150. Agora nós queremos pedir também uma ajuda e um apoio para a igreja. Existem alguns adolescentes que estão lá fora vendendo doce, vendendo pirulito, chocolate, enfim, eles estão vendendo tudo isso para que possa proporcionar a saída, né, ao retiro. Agora, se você tem um desejo, né, domingo passado, se eu não me engano, domingo retrasado, uma mãe falou assim: olha, pastor, eu quero ajudar, eu quero fazer os doces para as crianças, eu mesmo quero proporcionar, eu mesmo quero dar esses doces para que elas possam vender e assim conseguir fazer a sua inscrição para o retiro. Mas se você deseja de alguma forma ajudar um desses adolescentes, pagando talvez 50% ou 30% para o retiro de um desses adolescentes, você pode nos procurar, ou então você pode colocar também uma oferta especial aí, ó, pega o envelope, coloca oferta especial, retiro de adolescentes, ok? Que aí você vai estar ajudando, você vai estar proporcionando a um desses adolescentes estarem lá neste retiro. Além desses adolescentes da igreja, nós temos alguns adolescentes também dos nossos dois orfanatos que estarão lá. Então nós contamos com a ajuda, ok, da nossa igreja para esses momentos, que eu tenho certeza que serão momentos que ficarão gravados para sempre. Esses retiros ficam gravados para sempre aí na memória aí dos nossos adolescentes. Amém, irmãos? Amém? Glória a Deus. Tem também o retiro aí, ó, para os casais. Retiro de casais vai estar acontecendo também no mês de outubro. Tem aí em cima, se tiver, coloca aí para mim, que eu esqueci a data, gente. É tanto anúncio. Isso, dia 10 a 12, é um final de semana antes. Vai estar acontecendo aí com o pastor Paulo Moura, sua esposa. Eles são os responsáveis lá pelo Ministério de Família da Igreja Batista do Recreio, tá ok? Então também vão ser dias importantíssimos para os casais aqui da nossa igreja. Nós temos ainda, eu acho que de 10 a 7 vagas, tá ok? De 10 a 7 vagas aí nós temos para este retiro de casais. Vai estar acontecendo lá no Hotel Bristol, em Vista Azul. E tem também o encontro de avivamento, tá ok? O último encontro de avivamento, não é esse não, esse é o outro. Encontro de avivamento, também deve ser algum dia que está aí em cima, mas eu não lembro agora, que são muitas datas. É esse aí, dia 27 a 29 de outubro, tá ok? O último encontro de avivamento do ano. Então você que não fez, vale a pena fazer, é um tempo impactante aí para a sua vida espiritual, tá ok? São esses os avisos. Terça-feira quem vai estar conosco aqui é o pastor Marcos Salles, ele vai estar fazendo parte do louvor e também vai estar trazendo uma palavra de Deus para as nossas vidas. Algumas músicas que nós cantamos aqui é do pastor Marcos Salles, como Eu Tenho Um Chamado, Cinco Pães e Dois Peixinhos. Ele vai estar nessa terça-feira agora conosco aqui no culto de terça-feira. Esses são os avisos que nós gostaríamos de dar. Eu gostaria, se possível, se você abrisse a sua Bíblia comigo, por favor, no livro de Jeremias, capítulo 42. Livro de Jeremias, capítulo 42. Eu quero ler com vocês dois versos, o verso de número 5 e o verso de número 6. Jeremias 42, verso de número 5 e verso de número 6. Diz assim: então eles disseram a Jeremias: seja o Senhor
testemunha verdadeira e fiel contra nós, se nós não fizermos segundo toda a palavra com que o Senhor, teu Deus, te enviar a nós outros. Seja ela boa ou seja má, obedeceremos a voz do Senhor, nosso Deus, a quem te enviamos, para que nos suceda bem e obedecermos a voz do Senhor, nosso Deus. É muito interessante esse texto, porque eles dizem assim: seja boa ou seja má, nós iremos obedecer. E de vez em quando Deus fala algumas coisas que a gente não quer ouvir, não é verdade? Já passou por isso, sim ou não? Sim ou não? Eu gosto muito dos salmos. As orações dos salmistas, principalmente de Davi, são umas orações de pessoas que eu me pareço muito. Porque eu não tenho aquela oração bonitinha: ah, Deus, faça a sua vontade. Às vezes eu fico bravo com Deus. Eu não sei você, mas eu fico. Às vezes eu fico chateado com Deus. Às vezes eu fico até embrutecido com Deus. Eu vejo os salmistas orando assim um pouco: Deus, por que o Senhor se esqueceu de mim? Deus, o que que eu fiz? Deus, o que que está acontecendo? Eu não sei, talvez você esteja num nível um pouco mais elevado, mas eu estou num nívelzinho mais baixo de espiritualidade, então eu tenho um pouco dessas orações de salmos comigo. E às vezes a gente se depara com algumas respostas que nós não gostaríamos de ouvir. E aqui eles estão dizendo: Deus, seja boa ou seja má, nós faremos aquilo que o Senhor falar. Aqui é um contexto bem interessante, eu não quero falar sobre o contexto, mas eu quero só falar sobre esse texto. Você já viu que Deus nos dá uns direcionamentos claros na Bíblia, mas mesmo assim a gente não quer esse direcionamento? Por exemplo, lá em Malaquias ele vai dizer o seguinte: trazei todos os dízimos e ofertas à casa do tesouro, provai-me nisso, diz o Senhor, se eu não vos abrir as comportas do céu, derramar sobre vós bênção e medidas. Aí você fala assim: não, Deus, eu não vou entregar não. Eu não preciso entregar nem o dízimo, nem a oferta, não. Seja boa ou seja má, eu vou fazer aquilo que o Senhor falar. Mas às vezes Deus dá uma resposta. Às vezes, e 80% ou 90% das respostas que a gente precisa já está na Bíblia. Pelo menos 90% de algumas respostas que nós precisamos já está na Bíblia. Deus, eu preciso ser dizimista ou não? O Senhor vai me fazer prosperar em todas as áreas, então, o que que eu faço? E Deus já falou: seja fiel, que Ele vai nos fazer prosperar em todas as áreas da nossa vida. Fazer prosperar não é ter simplesmente em abundância, mas é não passar necessidade em nenhum momento, em nenhuma área das nossas vidas. Seja boa ou seja má, talvez isso entre em conflito com você, talvez as respostas de Deus, como muitas vezes Ele me dá, entrem em conflito. Vamos ver o teu conflito. Alguns conflitos. Mas eu sei que a vontade de Deus, ela tem três coisas para a minha vida. Romanos 12, 2. Ela é boa, ela é agradável e ela é perfeita. É por isso que eu me declino, eu me inclino diante da vontade do Senhor. Porque a vontade dEle é perfeita para nós. Amém? Vamos orar, nós vamos entregar ao Senhor os nossos dízimos e ofertas. Pai, te damos graça, Senhor, porque sabemos que em alguns momentos a sua vontade não é a mesma vontade que a nossa. Mas, Senhor, nós queremos nos inclinar diante da tua vontade, porque sabemos que o Senhor já sabe o nosso amanhã. O Senhor é quem tem o controle sobre todas as coisas. Senhor, nós clamamos, nós oramos como este povo foi pedir um direcionamento a Jeremias. Seja boa ou seja má, nós faremos aquilo que o Senhor quiser. Deus, que o nosso coração esteja inclinado a fazer aquilo que a tua palavra diz e não de acordo com a circunstância, o momento ou o que a nossa razão diz. Porque milagres acontecem fora do campo da lógica. E muitas vezes nós deixamos de presenciar o seu milagre porque nós ficamos no campo da lógica. Quantas pessoas passando necessidade, cristãos, homens bons, mas porque não tem provado a fidelidade do Senhor nos dízimos e ofertas. Só que a tua igreja vem abrir a mente e o coração
e que venha entender que o Senhor é quem tem o poder sobre todas as coisas. Nós oramos em nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Vamos nos colocar de pé, continuar adorando ao Rei dos Reis, o grande Senhor, digno de toda a honra e toda a glória. Senhor, em quem nós temos a vitória.
isso diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte, alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em quem nós temos a vitória e nos ajuda contra o inimigo. Por isso diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és sobre toda a terra, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Te louvarei. Quero estar junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Somente a ti, Jesus.
ti, Jesus. Ao meu amor.
teu altar e sacrificar aquilo que me custa. Tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Mais vale um dia no centro do teu querer que toda jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, minha herança. Glória de Deus, só igreja.
Podem sentar, queridos. Foi de propósito que deixamos para fazer essa comunicação agora. Quinta-feira. Quem lembra o que vai acontecer quinta-feira aqui? Hein? A organização de 8 das igrejas. Hoje somos 31 congregações. Vamos organizar 8 e ainda ficarão 23 congregações. E estaremos completando 23 igrejas organizadas. Eu tenho falado aqui nos domingos anteriores que tenho uma grande alegria no meu coração por esse privilégio que Deus tem nos concedido como Igreja Evangélica Batista de Vitória. Porque não é comum vermos uma igreja que, para cada ano de vida, tem uma filha e ainda uma congregação mais, porque completamos esse ano 20 anos e temos 23, ou teremos 23 organizadas e 23 ainda por organizar. Então é uma bênção muito grande. E eu queria pedir carinhosamente, insistentemente, que você fizesse um esforço para estar aqui. Queria pedir também aos vários ministérios da igreja que essa é uma data especial, não é uma data comum. Então, eu gostaria que todos os ministérios estivessem aqui, não é? Mesmo que você já tenha programado, mas vamos lembrar que nós fazemos parte de um todo. E esse culto, quinta-feira, é muito especial. A participação nesse culto será principalmente das 8 igrejas que estarão sendo organizadas. Mas o nosso apoio, a nossa participação, virá primeiro e alegrará o coração de Deus, porque Deus gosta de corações agradecidos. Segundo, também nós estaremos dizendo que nós amamos essas igrejas, que Deus nos deu o privilégio de trabalhar com elas como congregação, abrir o trabalho, manter esse trabalho, fazer com que ele crescesse. E agora estamos entregando a nossa denominação mais 8 igrejas, fazendo um total de 23 igrejas organizadas. Eu quero contar com a sua participação. Mesmo você que não tem o costume de vir à noite porque trabalha ou estuda, não é? E a pessoa às vezes realmente trabalha durante o dia, estuda à noite, fazendo faculdade, mas quinta-feira é feriado. Se você viajar para perto, volta mais cedo. Está bem? Mas não esqueça disso. Não esqueça. Eu conto com a sua cooperação e eu sei que você também é grato, porque essa bênção não é uma bênção para a vida só do pastor, dos pastores. Não é uma bênção só para a vida de alguns da liderança, mas é para toda a igreja. Foi com o dízimo dos irmãos, com a oferta ou as ofertas dos irmãos, que nós conseguimos realizar esses trabalhos. Então você participa ativamente e vem agradecer a Deus conosco quinta-feira. Posso contar com você ou não? Com esse amém. Continuo desanimado. Amém ou não? Amém. Agora sim. Mas não me enganem.
quinta-feira, 19 horas. Abra sua Bíblia. Salmo 103. E também pode marcar aí Salmo 128. Nós leremos no Salmo 103 os versos 17 e 18. Salmo 103, versos 17 e 18. Ato contínuo, leremos Salmo 128, de 1 a 4. E assim nos diz a palavra de Deus: mas é de eternidade a eternidade a benignidade do Senhor sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre aqueles que guardam o seu pacto e sobre os que se lembram dos seus preceitos para os cumprirem. Salmo 128, de 1 a 4. Bem-aventurado todo aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. Tua mulher será como a videira frutífera no interior da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira ao redor da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Amém? Nós queremos refletir sobre o temor do Senhor. Salmo 128 começa dizendo: bem-aventurado ou feliz todo aquele que teme ao Senhor. Verso 4 diz: assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. No Salmo 103, verso 17, diz que é de eternidade a eternidade a benignidade do Senhor sobre aqueles que o temem. O temor do Senhor é algo que precisa ser entendido por todo aquele que se propõe a seguir ao Senhor. Se alguém lhe perguntar o que é que você entende por temor do Senhor, ou se lhe perguntassem o que não é temor do Senhor, você precisa ter na ponta da língua essas respostas e ter na mente e no coração gravado o que é o temor do Senhor. É um assunto básico, é um assunto fundamental para a nossa fé, para a nossa vida e para sermos abençoados. No Salmo 128, no verso 4, eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Você quer ser abençoado? Quem não quer ser abençoado? E ele aqui diz: assim será abençoado. Quem será abençoado? O homem que teme ao Senhor. Agora, a pergunta inicial: você teme ao Senhor? Essa é a questão. Não adianta sabermos apenas a teoria. Eu gosto sempre de exemplificar com algo muito simples.
Não adianta você saber apenas os sinais de trânsito se você não obedece, hein? É ou não é verdade? O que, que adianta? A sinal amarelo, atenção. Aí você vê o sinal amarelo, em vez de prestar atenção, acelera mais. Hein? Conhece alguém assim? Não adianta. Se você vê o sinal vermelho é parar e você não para. E sinal verde é andar. E aí você fica no telefone atrapalhando o trânsito. Nem vai nem deixa os outros passar. É ou não é? Não adianta, só a teoria. Tem que haver a prática. Então não adianta só saber o que é o temor do Senhor, mas é necessário saber. Só podemos praticar algo acertadamente se conhecermos. Por isso, quero refletir com vocês sobre esse tema. Em primeiro lugar, dizendo o que não é temor do Senhor. O que não é o temor do Senhor? Tem muitas pessoas que confundem temor do Senhor com medo do Senhor. A pessoa tem medo do Senhor. Não. Tiago 2,19 diz assim: tu crês que há um só Deus? Fazes bem. Também os demônios creem o quê? Estremecem. Estremecem. Lembra do endemoniado gadareno? Lá em Lucas capítulo 8, de 26 a 37. Nós não vamos ler esse texto todo, apenas estamos citando para que você em casa possa ler. Como os crentes da Bereia, que examinavam as escrituras para ver se era assim mesmo. Então vejam, o endemoniado ele chega a dizer: bem sei quem és, o filho de Deus. O episódio do endemoniado Geraseno vai nos mostrar que não é o medo de Deus que significa temor a Deus. Veja que quando Jesus expulsa os demônios daquele homem, os demônios vão e se encarnam nos porcos que por ali pastavam. E no verso 32 e 33 diz: ora, estava ali pastando no monte uma grande manada de porcos. Rogaram-lhe, pois, que lhes permitisse entrar neles. Ele o permitiu. E tendo os demônios saído do homem, entraram nos porcos. E a manada precipitou-se pelo despenhadeiro no lago e afogou-se. Muito bem, diante desses fatos, o que é que acontece com o povo daquela região? Verso 37, no capítulo 8 de Lucas. Então todo o povo da região dos Gerasenos rogou-lhe que se retirasse. Quer dizer, rogaram a Jesus que se retirasse deles, porque estavam possuídos de grande medo. Eles estavam com medo. Tem muita gente que anda com medo de Deus.
Isso não é o temor do Senhor. Isso é apenas medo. Há o adágio popular que diz que não deve, não teme. Né? Aí se não teme aí, não tem medo. Não devendo nada. Não é? Quem não deve, não teme. Eu lembro que logo que tirei carteira de motorista, houve vontade que eu tinha de uma blitz me pegar. Só para eu poder mostrar que eu. Mas antes disso, que medo. Tem gente que é assim com o Senhor. Mesma coisa. Deixa eu lhe dizer, se Jesus voltar hoje, tem medo por quê, meu irmão? Está habilitado, é? Hein? Um dia desse um policial me pegou aqui na ponte. Não, já não foi um dia desse, não, uns 8 meses, mais ou menos, há um ano. Estava dando blitz. Eu vim de fazer um casamento. Estava paletó, gravata. Ela não me conhecia. Boa noite. O senhor vem arrumado uma festa. Isso é verdade. É bom e a gente é festa, né? É. O senhor pode fazer o bafômetro? Eu disse, só se for para descobrir mau hálito, porque... Fica à vontade. E assoprei naquilo. Achando graça. Hã? Quem não deve? Não teme. Não é esse o temor. E nem fala nisso. E se eu morrer... Vira essa boca para lá, pastor. Você vai morrer. Só não sabe é quando, rapaz. É ou não é? E se morrer, qual o problema? Temor não é medo. Não é medo. Deixa eu lhe dizer algo muito importante. Não é. Ou você não vai para o céu porque tem medo do inferno. Hein? Você já parou para pensar sobre isso? Você não vai para o céu porque tem medo do inferno. Você vai para o céu porque você aceita o amor e a graça de Deus. Não adianta o medo do inferno. O medo do inferno não lhe tira do inferno. Você vai para o céu, não é porque tem medo do inferno. É porque você aceitou a graça de Cristo. O amor de Deus. E o convencimento do Santo Espírito. É por isso. Então o que é o temor do Senhor? A Bíblia chega a declarar que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Mas que temor é esse? Eu quero dar aqui algumas palavras que definem temor. O temor do Senhor, obviamente. Primeiro, respeito. Quem tem o temor do Senhor, respeita ao Senhor. Quem não tem o temor do Senhor, blasfema contra Deus. Vocês viram aí pelas mídias, eu vi pela mídia, o que está acontecendo agora no museu em BH. Quadros de moralidade, de pedofilia,
de zoofilia. E os bonecos ali desenhados nesses quadros, por trás tinha uma cruz. A completa falta de temor do Senhor. O temor do Senhor nos leva a respeitar o Senhor e condenar toda e qualquer blasfêmia, mesmo que leve o nome de arte, que é de artimanha, de arte diabólica. Segundo, temer ao Senhor é reverenciar ao Senhor. Tanto é que um dos mandamentos diz: não tomarás o nome do teu Deus em vão. Isso é reverência. Quando alguém mente e jura por Deus, isso é falta de temor, falta de reverência. E quantas pessoas? Quantas e quantas? Quando eu era criança, tenho 5 irmãos, aliás, 3 irmãs e 2 irmãos. E quando a gente dizia alguma coisa lá e o outro desconfiava que não era verdade, dizia assim: palavra de crente. Palavra de crente, pronto, acabava a brincadeira. Apelou. Não era nem jura por Deus, que já pedi, isso já é pedir errado. Por isso a gente não usava essa expressão. Usava a expressão palavra de crente. Reverência. Reverência. Segunda palavra, que equivale ao temor do Senhor, é consideração. Consideração a Deus. Agora eu pergunto a você: como é que eu posso demonstrar consideração a Deus? Hein? Vamos pensar aqui algumas formas em que eu demonstro que eu considero a Deus. Primeiro, quando uma pessoa fala comigo e eu não dou ouvidos a ela, eu considero ou desconsidero? Então, eu não considero a Deus quando eu não dou ouvidos à sua palavra. Hein? Se eu não dou ouvidos à palavra, eu não considero. Eu não considero a Deus quando eu faço um pacto de fidelidade com Deus e simplesmente não cumpro o pacto. Hein? Para os crentes, membros da igreja, você fez um pacto de fidelidade a Deus na entrega dos dízimos? Fez? E se não é, é porque você não tem o quê? Consideração, é. Ah, pastor, fiquei ofendido, problema seu. Porque você não veio aqui para ser teu ego massageado. Você veio para aprender a palavra. E aprendendo, obedecendo. É uma falta de consideração. Quando você torce a palavra, tem coisa pior do que alguém pegar o que você falou e distorcer? Ou pega só uma frase fora de contexto e quer lhe arrebentar? É falta de consideração. Ou não é? E quando você pega e torce a palavra? Faz uma colcha de retalho para justificar o que você pensa e não para declarar o que Deus disse de verdade. E o Senhor reclama: esse povo honra-me apenas com os lábios, mas ele não me considera de fato. Temor do Senhor é consideração ao Senhor. Consideração.
quarto lugar, temor do Senhor é submissão ao Senhor. É por isso que nós chamamos de Senhor. Ele é o Senhor, nós os servos. Ele é o Criador, nós as criaturas. E devemos ser submissos à sua vontade. E devemos ser submissos sem nenhum medo, porque a vontade do Senhor sempre é o melhor para nós. Uma das experiências que eu tive é que certa feita, quando eu queria comprar um apartamento para minha família, as crianças ainda bem pequenas ainda, e nós estávamos mudando de uma casa lá em Jardim Camburi, queríamos comprar um apartamento mais próximo. Era pastor na Praia do Canto na época. Eu lembro que, humanamente falando, eu fiz tudo o que podia para comprar um apartamento que eu gostei dele. E toda vez que eu passo na frente dele, hoje eu disse, Senhor, graças te dou porque eu não comprei. Mas eu fiz tudo o que eu podia, mais alguma coisa. Não consegui. Eu confesso que eu fiquei tipo Deus que estava contando hoje aqui, confessando os pecados dele. Né? Faz as orações mal criadas ao Senhor. Eu fiquei meio mal criado. Se eu não estou entendendo, fiz, eu queria fazer. Eu inclusive vendi um imóvel que eu tinha recebido como adiantamento de herança dos meus pais e dei o dízimo da venda, porque eu ganhei. Senhor, eu fiz tudo. E foi não. E foi não. E não comprei não. E aí Deus mandou um imóvel que era, e hoje vale pelo menos duas vezes mais do que aquele que eu queria. Não é o que eu moro. Outro imóvel. Porque a submissão a Deus nos faz entender que quando Deus diz não, é porque Ele tem algo melhor. Você está entendendo? Algo melhor. E o temor do Senhor nos leva a andarmos em submissão à vontade do Senhor. Está entendendo? A vontade do Senhor. E às vezes a gente quer porque quer uma coisa, quer porque quer uma coisa, e Deus diz assim, não. Você às vezes quer tanto aquele príncipe que tem sobre o cavalo, é porque você está olhando o cavalo sobre o príncipe. Aí o Senhor diz, não é esse, quem está em cima é o cavalo. Vou te livrar dessa. Você está entendendo? O Senhor sempre sabe o que é melhor. Quando Ele disser não, ouça. Porque Deus não está obrigado a dizer sempre sim. Correto? Submissão. Temor do Senhor, em quinto lugar, equivale à adoração. Veja aí. Feliz é todo aquele que teme ao Senhor. E no Salmo 103, lembram como é que começa? Bendize a minha alma ao Senhor, tudo que é em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize a minha alma ao Senhor. E não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. E lá no verso 17, mas é de eternidade a eternidade a benignidade do Senhor sobre aqueles que o temem. Deus é benigno e a sua benignidade está sobre aqueles que temem
ao Senhor, que adoram ao Senhor, que prostram-se, ou que se prostram, digo melhor, diante do Senhor, que exaltam e engrandecem o seu santo nome. Isso é temer ao Senhor. A gente canta um hino aqui, esse hino é bonito. E no começo tem erro nesse negócio. Porque eu entendia quando cantaram a primeira vez, eu não vi a letra na hora. Depois eu entendi. Se Deus fizer, Ele é Deus. Eu entendi, se Deus quiser. Tem erro nisso. Olha, não vou prestar atenção, não. Se Deus fizer, Ele é Deus. E se não fizer? A outra, qual é mais que diz ainda sobre isso? Se a porta abrir, e se não abrir? Mas como é que a gente faz na prática? Se a porta abrir, glória a Deus, Ele é Deus. Se não abrir, isso lá é Deus. Ou eu estou inventando? Não é? O que mais ele diz aí? E se a doença vier? E se eu não for curado? Ele continua. É o temor de Deus. Deus está no controle. E o que Ele faz é sempre o melhor. E é sempre o certo. Em sexto lugar, temer é honrar. Honrar a Deus. Como é que eu honro a Deus? Quando você se chama cristão, Cristo está sendo exaltado? Porque cristão é quem segue a Cristo. Li algo sobre Napoleão, grande conquistador, grande guerreiro. Certa feita ele ia com a sua comitiva enquanto seus exércitos estavam em uma batalha e encontra um jovem fugindo do campo de batalha. E ele manda pegar aquele jovem e trazê-lo à sua presença. Quando trouxeram aquele jovem à sua presença, ele perguntou o seguinte: jovem, qual é o seu nome? Ele disse: Napoleão. Ele olhou para aquele jovem e disse: ou você muda de atitude ou muda de nome. Hã? Se você é cristão, é para seguir a Cristo, andar como Cristo andou, fazer aquilo que Ele ensinou. Do contrário, mude o nome. Você não é cristão. Você tem tradição cristã, mas não é cristão. Ou então vai fazer como aquele cantor, meio sem jeito: menino, eu sou é homem. Daquele jeito, não dá para acreditar. Hein? Não dá para acreditar. Hein? Aí tem aí: menino, eu sou é crente. Não dá para acreditar. Honre o nome. É a Cristo que você segue, serve, e a Ele você pertence. Em sétimo lugar e último, temor do Senhor significa
obedecer ao Senhor. Temer a Deus nos leva à obediência a Deus. Vejam no verso 18, ele diz que, no Salmo 103, que a benignidade do Senhor sobre aqueles que o temem, sobre aqueles que guardam o seu pacto e sobre os que se lembram dos seus preceitos para os cumprirem. É obediência. Não adianta lembrar dos preceitos se não estou disposto a cumpri-los. Obediência. Eu sempre gosto de enfatizar isso. As palavras de Jesus sobre a obediência. Para mim, as palavras mais objetivas sobre a obediência de Jesus foram estas: vós sereis meus discípulos se fizerdes o que eu vos mando. Sabe o que é que Deus está dizendo aí? Estou mandando você fazer, e você vai fazer. Porque tem gente que acha, Senhor, me adula um pouquinho, porque eu gosto de botar banca, eu gosto de fazer um charmezinho. Você é amigo se fizer o que eu mando. Cristo tem que estar no comando. Ter o temor do Senhor é ser submisso ao comando do Senhor. Ou então, não trate de Senhor. Esse é o princípio. Agora, no Salmo 128, verso 1, diz: aliás, 128, verso 4: eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O homem que teme a Deus será abençoado. E de que forma ele será abençoado? Veja aí, verso 2 do Salmo 128. Você vai ser abençoado, e você comerá do trabalho das suas mãos. Você será feliz, você irá bem. Sua mulher será como videira no interior da sua casa, seus filhos como plantas de oliveira ao redor da sua mesa. É assim que será abençoado o homem que teme ao Senhor. Ele será abençoado na sua própria vida. Feliz serás e te irá bem. Mas será abençoado na sua casa, será abençoado no seu casamento, será abençoado na sua descendência. É assim que será abençoado o homem e a mulher que temem ao Senhor. Cubra sua cabeça. Eu queria que você orasse, você mesmo. Eu quero lembrar essas sete palavras que estão ligadas ao temor do Senhor, para você refletir em oração. Primeiro, respeito ao Senhor. Tenho eu respeitado ao Senhor como o Senhor é digno? Segundo, reverência. Reverência. Às vezes faltamos com reverência com o nome do Senhor.
usamos o nome do Senhor de maneira irreverente. Consideração ao Senhor. Será que a minha oração é só venha a nós o teu reino, mas não tem outra parte? Que é e seja feita a tua vontade. Consideração, submissão. Você faz o que Deus manda ou você faz o que você acha que tem que fazer? É do jeito que Deus disse ou é, não é bem assim? Hã? Adore. Adore ao Senhor. E creia que sempre Ele quer o melhor para você. Sexta palavra é honra. Você tem honrado o nome de cristão? Aqueles que convivem com você, você, esse aí não, esse é um cristão de verdade. Essa é uma cristã de verdade. E esse é crente. Sabe o que, que acontece lá fora no mundo das drogas? Quando uma pessoa que está envolvida com drogas, ela se converte de verdade, o chefão deles lá, o grupo deles, o pessoal do comando, poupa aquela vida. Mas se ele apenas usa isso como uma desculpa, eles acabam com aquela vida. Eles usam a seguinte expressão: ele não era crente de verdade, ele se escondia atrás da Bíblia. Eu quero dizer para vocês que lá no nosso projeto Ser Homens, alguns que estiveram lá estavam escondidos atrás da Bíblia, já foram exterminados, infelizmente. O que resolve o problema não é se esconder atrás, é esconder a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Obediência. Porque se Deus fizer, Ele é Deus. E se não fizer, é Deus. E essa vai ser a nossa oração nessa noite. Queria convidar todos a que ficassem em pé. Mas vamos cantar meditando nessa oração tão bela, feita em forma de louvor. E vamos cantar refletindo nas palavras e na mensagem desse cântico tão inspirado. Vamos cantar. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Sendo Deus, se a doença vier, Ele é Deus. Se curado for, Ele é Deus. Se é bom.
parte desse hino. Vamos em frente, deixa eu ver aí, lá no fim. Mais ainda. Mais ainda. Outro estrofe, mais ainda. Mais ainda. Mais ainda. Onde diz a Deus seja o louvor. Onde é que diz? Tem uma estrofe que diz assim. Lá no fim. Como é que é? Dele vem o sim e o amém. Somente dele. Dele vem o sim e o amém. Para ajudar lá o pessoal. Olha aí. A Deus seja o louvor. Nós vamos cantar. A Deus seja o temor. Ok? A Deus seja o temor. Então vamos cantar mais uma vez e com alegria. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar. Da sabedoria. Deus lhe abençoe.